Eleições 2018, na reta final para o segundo turno, a macro-região recebeu hoje a visita de João Dória, candidato ao governo do estado. Tudo bem com o senhor? Prazer recebê-lo. Roberto, um grande prazer estar com você novamente, um prazer. A gente tem sentido agora, os últimos dias, uma movimentação maior do eleitor. O senhor está tendo um contato maior com esse eleitor. O que o senhor ouve nas ruas? Eu ouço, evidentemente, a vontade do voto. As pessoas querem votar. Estava um pouco distante. Se você analisasse isso um mês atrás, Roberto, havia um certo distanciamento, mesmo no primeiro turno. Agora não. Há uma, eu diria, uma decisão das pessoas que querem participar. Se tornou uma eleição de plebiscito. Você tem claramente dois campos. No plano federal, um campo de centro-direita e um campo de esquerda. O Fernando Haddad, evidentemente, petistas, comunistas, pessoalistas, socialistas e todos os istas estão ali aglutinados. E o Jair Bolsonaro, que tem as forças de centro e as forças de direita e de extrema-direita. Então, é um plebiscito. Vota contra o PT, vota a favor do Jair Bolsonaro e das teses e dos programas econômicos que ele tem defendido. E em São Paulo, a mesma coisa. O maior colégio eleitoral do país, 33 milhões de brasileiros em São Paulo votam neste domingo aqui em São Paulo. E aqui também é o voto da esquerda, que é o voto Márcio França. Esquerda, PT, PSOL, PDT, os socialistas, os arrivistas e muitos vigaristas também. Essa é a turma da esquerda. E aqueles que são de centro-direita, que fazem a opção, como eu fiz, pelo Jair Bolsonaro, uma política liberal, uma economia liberal e um programa de governo centrado no Brasil, na geração de emprego, geração de oportunidades e um Estado menor, mais eficiente, mais transparente. Então, temos um grande plebiscito no plano local e no plano nacional. Isso motiva as pessoas, evidentemente. Há um acirramento também de ânimos nessa etapa final. O que eu entendo com uma certa normalidade, exceto pelo fake news, pelas mentiras, pelos ataques. Isso é muito ruim. E, Roberto, você que é um grande observador da política brasileira, eu mesmo vou tomar essa iniciativa de falar com a presidente do Superior Tribunal Eleitoral. Não é possível que daqui a 2 anos, nas eleições municipais, nós tenhamos essa profusão de fake news de toda a ordem, atacando contra as pessoas. Aqui não estou nem além da minha própria defesa, porque eu tenho sido muito, muito atacado, mas, de maneira geral, não é o que a população deseja. Quem está em casa, dona de casa, pai de família, ele quer saber propostas, ele quer conhecer o que o candidato pode fazer para melhorar a sua qualidade de vida. Ele não está preocupado com os temas fora da política e principalmente com fake news. Mas é um mal desta campanha que nós vamos ter que corrigir. Fake news, o senhor foi atacado nesta semana. Absurdamente, porque houve uma confusão generalizada, aí envolve tudo e todos, envolve o senhor, envolve a família e escapa do campo da política. Completamente. Completamente. Isso daí, o que pode representar de negativo dentro desse contexto da campanha? O tiro saiu pela culatra. Evidente que eu tenho família, tenho esposa, tenho filhos, fizeram uma montagem de um vídeo, uma montagem grotesca. Já saíram 3 laudos, Roberto. 3 laudos, provando que isso, nenhum dos 3 é nosso. O nosso laudo sai agora, daqui a pouco, com os contratados pelo nosso advogado. Mas 3 laudos feitos por 3 veículos de comunicação, atestando a falsidade desse vídeo. Um absurdo. Quer dizer, chegar a este nível de você entrar, falsificar, utilizando computação e elementos que hoje na comunicação permitem que você use esse tipo de subterfúgio numa campanha. É lamentável. Agora, quem interessa isso? Eu não estou aqui acusando o Márcio França, o meu adversário, mas é muito estranho que há 4 dias do pleito, nós estamos na liderança da campanha, todas as pesquisas nos colocam na liderança. Hoje mesmo saiu o Ibope, a nossa posição aumentou e a distância favorável a nós aumentou em relação ao Márcio França. Aí sai um vídeo apócrifo, que ninguém sabe de onde veio e quem fez, com cenas grotescas e que já as primeiras perícias indicaram ser falso, ele foi manipulado. É muito triste e eu repudio isso com todas as forças. E se isso partiu do meu adversário, ele merece o meu desprezo, porque isso é uma coisa inconcebível numa campanha. As outras forças políticas também, indiferentes, esquerda, direita, centro, também se colocaram contrárias a esse tipo de fake? Totalmente. Não, só me trouxe solidariedade, Roberto. É evidente que eu não torço por isso, porque não gosto de fake news e não faço fake news. Mas só nos ajudou. A facada do Bolsonaro e esse vídeo vão nos eleger. O Bolsonaro será eleito presidente do Brasil e nós seremos eleitos aqui em São Paulo. Mas eu preferiria que a campanha se fizesse em torno de propostas, né? Quais são as propostas dos candidatos para a saúde, para a educação, para a habitação, para transporte, para a segurança pública? É isso que a população deseja. Até num debate de uma rede de televisão ontem, finalmente nós conseguimos, até porque eu coloquei o tom logo no início do debate, que eu estava ali para debater, eu não ia fazer engalfinhamento na televisão, e sim um debate sobre propostas de governo. Amanhã temos o último debate, vou me conduzir da mesma forma, Roberto. Proposição, alternativas para a economia de São Paulo, para a geração de emprego, a geração de renda e principalmente na área da saúde e da educação, por conta das pessoas mais humildes e mais pobres que precisam dessa atenção. A gente gera emprego desde que a gente tenha mão de obra qualificada, tem empresa consequente, enfim, precisamos do mercado externo. Educação, o que o senhor propõe para que a gente tenha mão de obra qualificada? Roberto, nessa área, o campo é amplo na educação, mas vamos focar aqui na educação qualificante. Nós vamos valorizar muito as ETECs e as FATECs. Os cursos da FATEC, ETEC, essa região aqui de Ribeirão Preto, todas as cidades em volta, temos várias ETECs e FATECs. Os cursos são qualificadíssimos. Quem participa de uma ETEC e de uma FATEC, provavelmente alguns que estão nos assistindo agora, quando chega no último ano, tem 86% de chance de estar empregado. Um bom emprego, um bom salário, com plano de saúde, plano previdenciário, plano odontológico, que é tudo que as pessoas mais desejam, é ter a oportunidade do emprego. Por quê? Emprego é cidadania, Roberto. Quem tem emprego tem cidadania. As pessoas não querem assistencialismo, as pessoas querem ter um emprego, a oportunidade da sua própria autonomia. Então, os cursos profissionalizantes das ETECs e das FATECs serão ampliados e multiplicados nesta região e em todo o estado de São Paulo. E vamos trazer também investimento privado para as ETECs e FATECs. Vou dar um exemplo concreto. Região de Ribeirão Preto, uma região do agronegócio, poderosa e forte. Aqui nós temos grandes empresários do agro, setor de açúcar e álcool, por exemplo. São Paulo é o maior produtor do país. Nós vamos convidar algumas dessas usinas a cooperarem com as FATECs e com as ETECs. Para quê? Para formarem mão de obra para suas usinas, porque a qualificação da mão de obra melhora a condição profissional da própria usina. Ela não precisa treinar nem ter pessoas lá 3, 4, 5, 6 meses até chegarem no padrão, no standard que elas desejam. Elas já vão ter, no seu primeiro mês, essas pessoas qualificadas. É uma economia de escala para essas empresas. Procede assim na Alemanha. Nós vamos introduzir isso aqui, com isso vamos dar mais capilaridade para os cursos, mais qualificação e mais empregos. Agradeço a sua presença no Jornal da Clube. Obrigado, Roberto. E olha, eu que já estou perdendo a minha voz, eu quero emprestar a sua voz, porque uma das melhores vozes do rádio e da televisão do Brasil está aqui em Ribeirão Preto com o Roberto. Obrigado, uma boa noite para você. Até Tchau, mais. Pessoal.